Thank you.
No dia 16 de novembro de 2024, entre 21 horas e 22 horas, ocorreu uma manifestação nacional em Moçambique liderada por Venâncio Mondlane. A população utilizou panelas como símbolo de protesto, gerando ruídos em várias cidades do país. A ação foi parte de uma série de manifestações contra os resultados das últimas eleições, que Mondlane considera fraudulentos. Os protestos têm mobilizado milhares de pessoas e gerado tensão entre manifestantes e forças de segurança, refletindo a crescente insatisfação com o governo atual.